No vídeo sobre a canção Mucuripe, nós informamos que o jornal O Pasquim tinha um projeto de lançar compactos em vinil que traziam de um lado a gravação de um artista já conhecido e do outro lado um artista ainda desconhecido do grande público. O que não dissemos lá naquele vídeo é que essa ideia dos disquinhos foi sugerida por Sérgio Ricardo, autor de trilhas sonoras e compositor de canções, também conhecido por ter quebrado seu violão no Festival da Record em 1967. E foi para um disquinho desses que o carioca João Bosco gravou uma canção onde ele canta pela primeira vez, cuja letra foi escrita por aquele que seria seu maior parceiro de carreira, o mineiro formado em medicina e psiquiatria Aldir Blanc. Agnus Sei, a canção, se tornou uma das músicas mais emblemáticas da carreira da dupla, principalmente depois que foi imortalizada por Elis Regina naquele mesmo ano. Aliás, ela gravaria várias outras canções dos dois ao longo de sua carreira, como por exemplo, Dois Pra Lá, Dois Pra Cá, O Mestre Sala dos Mares, entre outras, e é claro, O Bêbado e o Equilibrista, cuja história também já contamos aqui no canal. Ah, e o lado B, lá do disquinho que tinha Agnus Sei, trazia a primeira versão em estúdio de Águas de Março, uma outra canção que tem sua história contada aqui no canal também. Assim como outras 150, aliás, mais do que 150 histórias já contadas aqui. É muito importante que você, para nos ajudar a fazer com que continuemos esse trabalho, se inscreva aí no canal se ainda não é inscrito, dê like nesse vídeo, assista aos outros e também dê like em cada um deles e compartilhe esse nosso trabalho. Tudo isso é fácil, não custa nada para você, mas para nós vale muito. Voltando à canção Agnus Sei, o próprio Tom Jobim elogiava a canção gravada por João, que já trazia nas entrelinhas da letra uma característica marcante na obra dele e de Aldir: o protesto. Frases como "Ah, como é difícil tornar-se herói, só quem tentou sabe como dói", por exemplo, dão bem o tom dessa característica na obra dos dois. Vale lembrar que pelo menos duas canções de João já tinham sido gravadas: Bala com Bala, por Elis Regina, e Amigo é para Essas Coisas, que se tornou clássica no repertório do MPB4. Agnus Sei marca não só o primeiro registro oficial de João cantando, como a estreia em disco de sua parceria com Aldir. Não é comum encontrar o tema da Inquisição na música brasileira, e se você conhecer ou lembrar de alguma, deixe aí nos comentários. Era começo de carreira de João Bosco, mas ele já mostrava sua genialidade ao usar referências do passado para falar do que se vivia no presente, usando metáforas bem evidentes que relacionava a perseguição criminosa imposta pela Igreja através da Inquisição com a perseguição que acontecia pelos ditames do regime militar brasileiro. O poema traz um eu lírico sem ilusões, como se ele estivesse numa constante batalha, ao mesmo tempo que critica a passividade em frases como "Como dói vencer Satã só com orações". Usa trocadilhos como "juros além" ao invés do nome da cidade sagrada de Jerusalém, e se coloca como alguém que não se engana sobre as intenções dos sacerdotes ao dizer que sabe da arma que os pastores escondem nas suas mãos, mais ou menos como também aconteciam com os militares. O próprio nome da canção é um trocadilho. A expressão latina Agnus Dei significa Cordeiro de Deus, muito utilizada por cristãos para se referirem a Jesus após ter sido torturado e sacrificado na cruz, como tantos foram torturados durante o regime militar. Ao trocar a expressão Agnus Dei para Agnus Sei, João e Aldir queriam dizer "eu sei que sou um carneiro", mas não como se fosse um inocente, e sim uma vítima que poderia ser sacrificada pelos militares. Portanto, a canção traz um eu lírico consciente do lugar em que ele está e do contexto em que vive, assumindo uma pele de cordeiro que pode ser sacrificado pelos interesses
da chamada boa moral e dos bons costumes de uma sociedade hipócrita ou de um regime opressor. Agnusei, ouça as canções pelos links que estão na descrição do vídeo. Passe sob o sol, os olhos na cruz. Os heróis do bem prosseguem na brisa da manhã. Vão levar ao reino dos minaretes a paz na ponta dos arietes, a conversão para os infiéis. E para trás ficou a marca da cruz. Na fumaça negra vinda na brisa da manhã. Ah, como é difícil tornar-se herói. Só quem tentou sabe quanto dói vencer Satã só com orações.